Olá, meu amigo, tudo bem? Aqui, como sempre, está tudo tranquilo. Estou de volta com mais um vídeo e no vídeo de hoje estaremos fazendo o conserto dessa placa aqui de uma TV da Samsung. Para quem não conhece, essa placa é de uma TV de UE50NU7002. Então, vai passando aí o tipo de TV que usa esse tipo aqui de placa. É uma placa associada, assim como eu tenho falado aqui nos vídeos, que as placas associadas estão ganhando já território nas TVs recentes. Portanto, essa placa veio até mim dessa forma aqui, né? Sem nada, né? Estou a falar dos sensores, os comandos dela, uma vez que a pessoa que trouxe até mim estava simplesmente procurando uma placa idêntica para poder substituir na TV, uma vez que o técnico que foi para lá fez um diagnóstico e constatou que a placa não está funcionando, pois ela não liga nada, está totalmente inoperante. Por ser uma placa meio complicada de ser achada, né? Pois numa TV assim então antiga, só poderíamos encomendar. Então eu dei-lhe a proposta de ressuscitar a mesma placa, isso é, consertar a mesma placa e com mais vagar e montar lá em casa dela para vermos qual será o resultado. Porém, sem os comandos, após a reparação, se for a dar certo, iremos ver aqui mesmo, né, através de certas tensões que ela normalmente deve retirar, e com base nessas tensões, iremos saber se ela está em funcionamento ou não, porque ela não liga nada. E antes de avançarmos o diagnóstico da mesma placa, eu vou pedir ao meu amigo aí para que se inscreva. Caso não seja inscrito, ative o sininho das notificações para receber os nossos próximos vídeos na primeira mão e pode deixar aí ficar o seu like se for a gostar desse vídeo. E sem mais relações, vamos logo começar analisando essa placa. Muito bem, a primeira coisa, assim como eu tenho dito para os meus alunos, sempre que pegamos uma placa temos que fazer análise visual. Essa análise aí vai nos facilitar a detectar a área que está afetada. E se eu for aqui a lançar, né, os meus olhos para essa placa, eu consigo ver aqui uma pequena perturbação nessa placa. E essa mesma perturbação está onde? Consigo ver nesse ponto aqui, onde tem um capacitor aqui cerâmico praticamente queimado. Ora, repare que ele está aqui quebrado. Já que ele está queimado, pode significar que tem outros componentes aqui afetados, porque ele pode ter queimado por causa de um outro componente que está ruim, ou simplesmente ele pode ter queimado e por consequência disso um outro componente vir também a entrar com defeito. Então não vale simplesmente substituir o componente que nós iremos ver queimado a olho nu sem que a gente teste com o multímetro os demais componentes ao redor. É por isso que para a maior compreensão eu vou estar usando esse multímetro aqui baratinho para que todos possam compreender a reparação que será feita nessa placa. Em primeiro lugar, eu quero acesso total nessa placa e por isso vou retirar esse encaixe, também vou retirar aqui essa armadura aqui de proteção. Prontinho, temos aqui a armadura fora, já podemos ter o acesso total nessa placa aqui, ó. Exato, assim está melhor. Eu vou ligar o multímetro e vou
Procurar por curto. Se eu pretendo procurar curto, vou colocar aqui na escala do BIP e vou aferir aqui a precisão das minhas ponteiras. Muito bem, está melhor agora. Então, eu vou procurar o curto sobre os principais componentes que têm a tendência de entrar em curto quando for a queimar. Mas não somente neles, né? Tem aqueles componentes que não podem bipar, não podem, nesse caso, medir curto, mas por consequência de alguns componentes que podem entrar em curto e simular um curto num componente bom. Então, também iremos fazer o teste nesses mesmos componentes. Portanto, eu vou começar aferindo o próprio capacitor. É claro que eu estou a ferir porque sei que não há carga nenhuma nesse capacitor aqui. Se tivesse lá uma carga, teríamos que descarregar. Repare que ele está medindo o infinito, o que significa que não há nenhum curto sobre o capacitor. Não tendo curto sobre o capacitor, eu vou medir aqui o nosso amigo fusível para podermos saber se ele está bom ou não. O fusível dessa placa está bem aqui ao lado onde entra aqui a tensão de 220. É uma placa diferente, ó. Repare. Temos a entrada de 220, temos aqui o fusível de 3,13 amperes, temos aqui o varistor, né? Também de proteção, trabalha juntamente com o fusível. Então vamos aferir nesse exato momento o nosso amigo aqui. Fusível. Ó, o fusível está totalmente aberto, ó, significa que ele rompeu o seu filamento interno, por isso que ele não está ali bipando. Agora eu vou fazer o teste sobre os diodos. Os diodos são esses quatro aqui que vão formar aquela ponte retificadora para a retificação da tensão alternada em tensão contínua. Eu vou te testar aqui dessa forma, colocando o negativo, que é a ponteira preta aqui no cátodo e a vermelha aqui no ânodo. Repare que esse diodo está a se comportar como deve ser. Vou passar para o outro diodo. Idem, também está a medir aqui 500 mV. Então, vou para o outro diodo para medir 501 mV. Por fim, esse aqui, 500 mV. Então, a ponte retificadora está em seu funcionamento perfeito. Não detectamos nenhum curto sobre esses diodos aqui. De seguida, temos também alguns componentes que estão aqui dentro, né? Estamos a falar do MOSFET e já estamos na área bem afetada aqui, né? Isso porque o nosso capacitor queimado está aqui bem ao lado do nosso MOSFET aqui do canal N. E além dele, temos também aqui alguns diodos SMD. Já que estou a ver um diodo, temos também aqui diodo. Aqui temos alguns MOSFETs que estão dentro dessa armadura aqui. Isso aqui é silicone que colocaram aqui para a proteção. Mas podemos picar com as ponteiras do multímetro para podermos testar se há algum curto sobre eles ou não. Vou prosseguir picando esse aqui, o primeiro cá, né? Para verificar se há curto. Muito bem, não há curto sobre os seus terminais. Muito bem. Muito bem, não há curto também sobre esses dois MOSFETs do canal N. Aqui temos um MOSFET que está dentro dessa armadura. E eu acho que para podermos fazer um teste melhor, eu terei que extrair, é isso? Terei que extrair essa camada, deixa ela ligar aqui a minha máquina de estação de ar quente para poder liberar um pouquinho essa camada aqui de silicone, onde vamos ter mais acesso nessa área aqui que foi prejudicada.
Muito bem, já temos aqui a área praticamente limpa ou quase limpa para podermos fazer aqui os testes. Em primeiro lugar, vamos medir aqui o nosso MOSFET que está dentro dessa armadura aqui, pois é o principal componente que tem a função aqui de chavitar juntamente com o circuito de PWM a corrente para a placa secundária. Por isso, vamos lá medir ele. Exato. Essa aqui é a forma correta. Medir o canal N. Vamos lá ver como ele vai se comportar. 417. Muito bem. Parece que não há curto nesses dois terminais. Vamos lá no outro terminal. E de não há curto. Ó. Dessa forma. Também não há curto sobre o nosso amigo aqui, o MOSFET do canal N. Então, o que pode ter acontecido aqui? Vamos lá avançar mais um pouco. Temos aqui um diodo SMD também e dá-se comportar. Não temos resistores abertos. São resistores de baixo valor ohmico e ainda estão lá intactos. Temos mais dois diodos aqui. Não há curto também sobre os diodos. Ó. A minha suposição é que o nosso amigo aqui, o capacitor, ele pode ter queimado sozinho. Mas o que explica ele ter queimado também o fusível? É muito simples. Aqui pode ter surgido um curto, mas um curto instantâneo. O que é um curto instantâneo? É um curto que aparece e desaparece em um pouco tempo, né? Em um pouco período de tempo. Mas nesse pouco período de tempo, foi suficiente para haver uma sobrecorrente necessária para romper aqui o fusível. Então, o que aconteceu é que houve ali um curto sobre o capacitor, né? Quando ele queimou, pode ser que os dois terminais dele podem ter se encostado internamente, né? Dentro do capacitor. E isso levou com que o varistor aqui detectasse esse erro dentro da placa e baixasse o seu valor, né, o seu valor de resistência, queimando, nesse caso, o fusível para a proteção dos demais componentes dentro do circuito. Mas quanto a esse capacitor, professor, o que que podemos fazer? Esse aqui é um capacitor semente de abertura. Ó, se a gente for retirar ele e não haver mais nenhuma coisa aqui queimado, né? Nenhum componente queimado, ao ligar a placa pode entrar em funcionamento. Mas não é o que nós iremos fazer. Iremos retirar e vamos procurar um idêntico e vamos colocar aqui no lugar e iremos colocar aqui um fusível também na placa para podermos ensaiar a mesma. Por já, vamos retirar esse capacitor e descobrir o seu valor. Muito bem, temos aqui o nosso componente fora do circuito. Deixa aqui ver bem o valor dele. 221K e 1 kV. Exato. Então eu vou procurar um idêntico para colocarmos aqui no lugar. Volto num piscar de olho. Componente localizado, aqui temos 221K e 1 kV. Muito bem. Então esse capacitor aqui de 1000 V vai suprir ou é o capacitor com as mesmas características com o retirado nessa área. Mas antes disso, eu vou me certificar mais um pouquinho fazendo alguns testes sobre essas bobinas aqui indutoras para ver se não há nenhum problema sobre elas. Muito bem, estão a conduzir nas extremidades que deveriam estar conduzindo. E sobre o varistor, vamos lá ver se ele voltou a subir com a sua resistência. E aqui conseguimos detectar que a sua resistência está bastante alta. Aqui temos também mais uma bobina inferior. Ok. Não há aqui um curto irregular. Não há mais nada. Então, aqui não estamos a conseguir detectar mais algum componente defeituoso, fora o capacitor aqui cerâmico
e o fusível. Então, é o que eu pretendo substituir de imediato. Então, vamos colocar sobre a área que retiramos o mesmo capacitor. Muito bem, componente instalado. Por já, vamos trabalhar com o fusível. O fusível, ele está aqui. Porém, eu não tenho um fusível com esse formato aqui. Tem um fusível com as mesmas descrições, né? Tem a tensão e a corrente. Vou extrair o mesmo e vou colocar esse que eu tenho. Fusível é esse aqui. Então vamos colocar um do plástico, que é esse aqui. Muito bem, ficou desse jeito. Bacana, né? Exato, o que falta agora é soldar o bicho. Bem, sobre o capacitor colocado, não há curto, sobre o capacitor aqui colocado novamente. Então, antes de colocar aqui os componentes, né, um isolador térmico e a chapinha lateral, eu pretendo aqui fazer um teste. Pois não vamos fazer com lâmpada, não, eu vou ligar mesmo direto a placa e vamos aferir aqui alguns pontos, né, de saída da tensão. Então, isso vou colocar aqui o cabo de força sobre a placa. E vou ligar a mesma à rede elétrica. Muito bem, alguns segundos de suspense. Mas não aconteceu nada. Agora vamos aferir aqui. Não sei se esse multímetro mede bem as tensões. E aqui na escala de. Ó. Mas esse multímetro parece que essa escala de tensão já está meio off. Ok, 200 volts. Vamos lá ver o que que a gente consegue com 200 volts. 200 volts. Isso lá na secundária, né? Não vamos medir aqui na primária. Vamos medir 220 nessa escala. Vamos estourar esse multímetro aqui.
Ok, eu vou medir, colocar aqui o negativo e sobre esses MOSFETs, vamos lá ver. Oh, 12 volts. Que maravilha. Olha só. Ah, então essa placa já está em funcionamento. Pelo menos já temos aqui o sinal positivo na secundária. Um sinal bastante positivo porque já sabíamos que ela não ligava para o fusível. Primeiramente estava aberto. Um sinal que diz com que a tensão não pode avançar para os demais componentes. Vamos lá ver se conseguimos detectar aqui, já dentro. Aqui não conseguimos detectar. Creio que a placa precisa de ser incitada para isso, né? Através do comando. Mas ela já tem aqui a tensão principal de 12 volts para o acionamento. Ó. Muito bem. Vou aferir também aqui algumas tensões. Desde atenção, ó, deixa ela baixar mais um pouco para 20 volts. Aqui, atenção de standby, 3 volts. Está lá, que maravilha! Então, já com esses dois testes, podemos pelo menos parar por aqui, porque já vimos que conseguimos ressuscitar essa placa. Temos atenção do standby, tensão de 3,3 volts. Está lá, e a tensão principal de 12 volts. Está lá, tensão de LEDs. Melhor esquecer porque não haverá. Uma vez que nem o circuito das LEDs está aqui colocado. Então, foi uma reparação bastante simples que foi feita aqui e que resultou na ressuscitação dessa placa que já se pretendia trocar por uma outra. Está aqui a funcionar.